Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Boa noite. Iniciamos neste dia, nesta segunda-feira do mês de agosto, a nossa oração do terço. Fazemo-lo no dia que celebramos na Igreja, e por isso a cor vermelha do martírio de São Bartolomeu. São Bartolomeu, apóstolo, nasceu em Caná. Filipe conduziu-o, apresentou-o a Jesus. Diz uma tradição que depois da ascensão do Senhor, pregou o Evangelho na Índia e aí recebeu a coroa do martírio. Na oração da manhã, que fizemos de manhã, São João Crisóstomo, referindo-se aos apóstolos, perguntava assim: de onde lhes veio a força do que durante a vida de Cristo, tantas vezes sucumbiram à fúria dos judeus? Uma vez ele morto, sepultado, visto que alguns dizem que não ressuscitou, os apóstolos, humildes, pescadores, muitos deles com muito pouca instrução, partiram para o mundo a anunciar com toda a força a notícia da ressurreição de Cristo. E São João Crisóstomo, já no século IV, perguntava: de onde lhes veio esta força? Esta força veio do Cristo ressuscitado e do Espírito Santo. Alegremos-nos, portanto, na festa de São Bartolomeu. Enviamos um abraço a todos os doentes, por quem rezamos a primeira dezena do terço, para que o Senhor a todos dê força e que não deixe cair ninguém na terrível situação da solidão. Enviamos da nossa Igreja Nossa Senhora de Fátima, da cidade de Kingston, província do Ontário, do Canadá, um abraço para todos. Somos uma comunidade na Nossa Senhora de Fátima, que foi erguida e é mantida, sonhada, com tanto sacrifício, como noutras terras, como noutros lugares, pelos imigrantes católicos de língua portuguesa. E por eles rezamos, e com eles rezamos, e alegramos-nos por querermos neste mundo construir o reino dos céus, o reino que Jesus Cristo veio anunciar. E neste primeiro mistério contemplamos o anúncio do anjo Gabriel a Maria, a Nossa Senhora. E Maria respondeu: eis aqui a serva do Senhor, faça-se a mim segundo a vossa palavra. Vemos aqui em Maria o despojamento, a humildade, o amor a Deus e a entrega de si mesmo. Hoje o Senhor nos chama a darmos o nosso sim nas pequenas e grandes coisas, na saúde e na doença, nas alegrias e nas tristezas. O Senhor continua também, como olhando para o modelo Maria, a pedir-nos que demos o nosso sim. Vamos rezar o primeiro mistério com a família Mike e Maria Freitas, de Toronto. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Pai nosso, cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glory be to the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Thank you, obrigado, boa noite. Obrigado, boa noite. Boa noite, obrigado. Rezemos no segundo mistério por todos os jovens e crianças e também por todos os avós que estão preocupados nesta situação de pandemia, todos os dramas familiares e também muitas crianças que não têm uma estrutura familiar. Esta pandemia faz-nos pensar, refletir e rezar por todos os jovens e crianças. E rezemos de modo particular por todos aqueles que foram batizados neste dia. Na nossa comunidade, nestes últimos anos, 40 anos, porque a nossa igreja foi inaugurada em maio de 1980, rezemos por Michel Melo Freitas. E rezemos também por todos aqueles que foram batizados neste dia, em todas as comunidades. E vamos contemplar no segundo mistério a visita de Maria à sua prima Santa Isabel. Partindo às pressas, foi às montanhas ficar com a sua prima, que já era de idade avançada, que estava grávida. Isabel a saúda: tu és bendita, como posso merecer que a mãe do meu Senhor me venha visitar? Quando entraste pela porta, a criança saltou em meu ventre. Maria respondeu: a minha alma glorifica o Senhor, meu espírito exulta em Deus, meu Salvador. Vamos rezar com a família Clementino, Rosa e David Clementino. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Pai nosso de cada dia nos dai hoje,
perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy... Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. O my Jesus, forgive us our sins. Save us from the fires of hell. Lead all souls to heaven, especially those who are in most need of thy mercy. Thank you. Obrigado. Boa noite. Boa noite. Obrigada. Rezemos no terceiro mistério por todos os profissionais de saúde, pelos polícias e pelos bombeiros, mas sobretudo por aqueles que trabalham no ramo da saúde nesta situação de pandemia, para que tenham capacidade
de enfrentar, do peso que tem nas costas, o trabalho, o não poder estar com a família. Rezemos por todos eles para que o Senhor nos dê força. E contemplemos no terceiro mistério o nascimento de Jesus numa gruta em Belém. Um Deus tão grande, tão poderoso, vem até nós. O Verbo Deus faz carne, saiu da sua divindade e se torna um pobre mortal semelhante a nós, em tudo, menos no pecado. Jesus nos mostra que nada temos se o possuímos, neste mundo importa, comparado àquilo que há de vir, o mais importante, a vida eterna. Vamos rezar o terceiro mistério com a família Raposo, Hilda Berta e Faustino Raposo. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as mais precisarem. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Boa noite, obrigado. Boa noite. Boa noite, obrigado. Obrigado. Obrigado.
Rezemos no quarto mistério pelos todos os voluntários que trabalham nas nossas igrejas com tanto sacrifício, com tanto esforço, para que elas estejam belas e sejam um lugar de encontro e de convívio e de alegria. E contemplamos no quarto mistério a apresentação de Jesus no templo, apresentando o nosso coração ao Senhor para que Ele faça a circuncisão e tire aquela pele que impele a nossa a ação do Espírito Santo em nossa vida. E ouçamos as palavras do velho Simeão que disse a Maria: uma espada de dor traspassará o teu coração. E vamos rezar com a família Valente, Feliz Bela e António Valente. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Muito obrigado. Boa noite. Obrigado. Boa noite. Obrigado. Boa noite. Thank you.
Rezemos no quinto mistério pelas intenções de todos nós que estamos a acompanhar este terço, por todas as pessoas que se confiam às nossas orações e também pelas almas do purgatório, dos nossos familiares, nossos amigos que nós fomos conhecendo ao longo da vida, mas ainda estão em preparação para a Jerusalém Celeste, para a casa do Pai. Aquilo que os nossos avós, os nossos pais nos diziam, as almas de nossas obrigações, rezemos por todos eles, sobretudo aqueles que ainda estão a caminhar. E vamos contemplar no quinto mistério a perda e o encontro de Jesus em Jerusalém no templo. Maria e José perderam Jesus, ainda menino, aos 12 anos em Jerusalém, e após 3 dias de dor e sofrimento o encontraram no templo, no meio dos doutores da lei ensinando a doutrina do Pai. A Sagrada Escritura é o caminho para encontrar Jesus. Quando nos perdemos ou desviamos desse caminho, a consequência é a dor e o sofrimento. Na procura diária da leitura, do estudo, da reflexão da Bíblia, podemos buscar o encontro e o reencontro com o Nosso Senhor e depois viver essas palavras e ensinamentos na nossa vida. E assim como Jesus crescer na obediência e cuidar das coisas do Pai. Vamos rezar o quinto mistério com a família Santos, Lídia e Tito Santos. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Pai nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. O my Jesus, forgive us our sins, lead us from the fires of hell, and lead all souls to heaven. Thank you. Boa noite, obrigado. Boa noite, obrigada. Boa noite. Thank you.
Rezemos as três Ave Marias pelas intenções do Santo Padre, o Papa Francisco. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora do Rosário de Fátima. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora do Rosário de Fátima. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora do Rosário de Fátima. Terminemos com a Salve Rainha. Vamos cantar a Salve Regina na língua oficial da Igreja, o latim. Salve Regina. Agradeço a vossa presença e a vossa companhia na oração deste terço e repetindo as palavras de São João Paulo II, temos aqui a imagem, a estátua na nossa igreja, que dizia: cada casa, cada família é uma igreja doméstica. E nesta situação de pandemia, as suas palavras tornaram-se profecia. No tempo que não podíamos vir à igreja, cada casa, cada família era a igreja doméstica, era a igreja onde se vivia, onde se rezava, onde se aceitava as palavras de Jesus. Portanto, muito obrigado pela vossa companhia. E agradeço também a todos aqueles que participaram mais diretamente. O primeiro mistério, Mike e Maria Freitas, de Toronto, e também com os seus pais, Germano e Jacinto Freitas. O segundo, Rosa e David Clementino. No terceiro, Hilda Berta e Faustino Raposo. No quarto, Felisbela e António Valente. No quinto, Lídia e Tito Santos. Também saudar os jovens que foram batizados na nossa comunidade. No dia de hoje, 24 de agosto, faz anos que foi batizada na nossa comunidade, Michaela Melo Freitas. E amanhã, o nosso acólito, que durante muitos anos tem sido nosso acólito, o dia 25 de agosto, Moisés Duarte da Costa Mendes. Rezamos por eles e por todos. A partir de sexta-feira é o primeiro dia da novena de oração de preparação para a festa de Assunção de Cristo dos Milagres, que todos os anos é no primeiro fim de semana de setembro, na nossa comunidade em Kingston, Ontário, Canadá.
este ano de uma forma extraordinária, vamos sobretudo vivê-lo espiritualmente. Estamos convidando, e espero que mais pessoas participem, no terço nestes dias, para vivermos a nossa novena de preparação para a festa de Assunção de Cristo dos Milagres, com entusiasmo e com alegria, na igreja doméstica, dentro das nossas casas. Portanto, vamos começar a viver esta novena de oração até ao dia 5 de setembro, vésperas da festa de Assunção de Cristo dos Milagres. Amanhã a Câmara terá que estar desligada, durante a noite continuará ligada, quem quiser visitar o Senhor das suas casas pode fazê-lo, mas amanhã, por causa das obras, teremos a oração da manhã às 7 e só ligaremos de novo às 6 para a Eucaristia e depois continuará então ligada para o terço, etc. O Senhor esteja convosco. Abençoa-nos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Vamos em paz e que o Senhor nos acompanhe. E que neste dia de São Bartolomeu Ele interceda junto do Pai por nós. Boa noite.